ouvi dizer que ocorreu uma catástrofe nesse verão. Então eu respondi ao chamado. Artoria Caster presente! E claro, é verão, então vim de maiô. Olha, eu não sei os detalhes, mas deixa comigo. Pode confiar, pode confiar. Hã? Você quer saber se minha classe mudou? Isso é... Ah, vai saber, né? O verão chegou, né? Vamos arrebentar! Tô me sentindo ótima! Beleza, partiu! Aquele ali, né? Desse jeito? Oh, pensamos o mesmo! Artoria surfista, go, go! Fique quietinha e louca! Beat, break, go, go! Ah, verdade! Eu sou uma tartaruga! Desse jeito? Aquele ali, né? Oh, pensamos o mesmo! Super investida! Ventania! Harmonia! Vamos, Hector! Oratório da Auréola! Ai! Tá feliz agora? Vem aqui! Esmague! Esboace! Vamos! Erga-se perante a linha de luz! Pessoal em suas marcas! Divertido e descontraído! Eita! Temos um acidente aqui! Aqueles que pecaram, podem passar! Grande ritual anti-calamidade! Começar! Troque de um novo alinhado para Excalibur! Espadas sagradas, liberar! Oh, divindade sagrada, perdoai-nos por nossos pecados! Toca aqui! Bora manter o ritmo e arrebentar na próxima! Meus movimentos são radiantes, se liga só! Refrão, por favor! Eu sou uma maga! A super indispensável! Essa é... a brisa da primavera! Vem aqui! Esmague! Vamos! Beat, break, go, go! Erga-se perante a linha de lei! O trono do inverno! A primavera da esperança! Permita-me contar uma história! Um conto de fadas sobre redenção! Mesmo que suas aves maculem-se, o pássaro do inverno receberá a chuva! Essa esperança não morrerá! Hope will travel a lot! Vamos, Hector! Se preparem! Oratório da Auréola! Tubarão Saber! Vamos lá, entra no ritmo! Girar, girou! Ah, verdade! Eu sou uma tartaruga! Aqui vou eu, Max! A harmonia! Fique quietinho e ouça! Oratório da Auréola! Ai! Técnica decisiva! Ativar! Aquela voz, mesmo que não exista, sem desistir, sem renunciar, com coragem e com amor.
Porque reconheço esta esperança. Hope you will kill it. Ah, a galera se esforçou a beça, né? Ok, bora comer. Saco vazio não para em pé. Você tá de boa? Ufa! Como só pude me defender, eu fico aliviada. Foi mal, não dá mais. Eu aqui pensando que eu podia aguentar. Rapaz, que ataque incrível! Ai, na próxima vez vai ser diferente. Ouça as minhas palavras. Subi de nível! Sinto que... fiquei extremamente inteligente. Tô me acostumando com o bocal da minha corneta. Até eu criar um belo som, eu darei o meu melhor. Por que será que ela ficou assim? É o que está pensando, não é? Há uma razão profunda para isso. Pergunte ao meu terceiro centigrafe para mais detalhes. Pelo menos essas orelhinhas saem? Não saem. Claro, essa é a metáfora mais importante. Então é assim. Ai, vai se fuder, Oberon! Isso! É totalmente diferente do que eu imaginava! E essas orelhinhas? É realmente necessário? Disposta a qualquer momento! Só um cochilo! Seu pedido está pronto! Sim, pode deixar! Ok, eu vou... Beleza! Ir com tudo, né? Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira! Prendam, segurem, agarrem, capturem! Fogo! Com vigor e coragem! Beleza! Sim, pode deixar! Ok, eu vou! Contos de fadas são assim? Isso não é legal, né? Dum, dum, dum! Como é que eu gosto de complicar as coisas? Elas que gostam de ser complicadas comigo! Finalizando, hein? Polita de Tori! Coelhinhas avante! Só podemos alcançar o impossível se acreditarmos que é possível! Corte fenomenal! Robusto! Elegante! Marcha das espadas! Brilhe, Mr. King! Piau, piau! Fantasma nobre com essas roupas? Ignoremos minha situação. Vamos começar. Começou a acontecer do nada. Pra cima! Toma! Coelhinhas avante! Fogo! Algo muito louco acabou de acontecer. Ué, já morreu? Ai, em nome de Avalon! Essas roupas não têm defesa nenhuma! Não gostou, reclama com o Oberon. Corte fenomenal! Dum, dum, dum! Ponto crítico, cortá-lo, hein? Não é que eu gosto de complicar as coisas. Elas que gostam de ter complicadas comigo. Ué, voltou a ficar de dia? Que brisa, hein?
Avalon. Clã de verão, aqui vou eu! Permitam-me contar uma história. Mesmo que suas aves não brilhem, o pássaro do inverno receberá a ajuda. Hope Will Camelot! Caralho! Vamos entrar em combate? Pode deixar a cavada do verão aqui, resolve! Vamos juntinhos! Que tal um happy hour mais tarde, hein? Só um cochilo... Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira! Prendam, segurem, agarrem, capturem! Eu não sou louca! A minha realidade é apenas diferente da sua! Pião, pião! Sou de usar roupas peculiares, aí dá nisso. Mas eu estava super fofa, então tá de boa. De novo? Sim, pode deixar. Fantasma nobre, com essas roupas? Ok, eu vou. Quantos de fada são assim? Vá, Vaiela. Cuidado comigo, beleza? Grande ritual anti-calamidade. Começar! Espada sagrada, liberar! Ó, oh, divindade sagrada, perdoai-nos por nossos pecados! Marcha das espadas, brilhe em seu fim! Espero que dê tudo de si. Elas estão se multiplicando! Essa farra acaba aqui e agora! Sim, pode deixar! Finalizando, hein! Aquela vez, sem desistir, sem renunciar, com coragem no caminho, porque eu conheço essa esperança. Hope Will Camelot! O tempo, olha o tempo! Pra cima! Toma! Eu não sou louca, a minha realidade é apenas diferente não da sua. Não é como fugir. Ah! Que tal? Pião, pião! Disposta a qualquer momento! Marcha das espadas! Dão, dão, dão! Prendam, segurem, agarrem, capturem! Te peguei! Ai, eu tô acabada! Fiquei 3 vezes mais cansada que o normal. Entendi, foi nada. Fim da batalha! Na próxima vez, usa minha ascensão primária, por favor. Me dê a mão, querido mestre. Te levarei por um caminho cheio de sombras e de luz. Eu cresci? Consegui? Ai, que alívio! Mesmo em uma classe diferente, eu posso evoluir normalmente. Algo que eu já sabia. Não há mudanças. Assim, é que primeiro vem o maior tipo avental fofo, mas não o suficiente. Depois o elegante e esplêndido. Ah, será que a próxima etapa poderia ser a minha versão Avalon? Esta será a forma final dos meus trajes de banho! Isso? Permita-me explicar. A partir deste ponto, em vez da Artoria Caster, a essência desta será da Artoria Avalon. Essência em si é uma palavra inapropriada, mas isso é uma longa história. Mais importante é o que você achou do meu visor. Normalmente eu uso uma armadura sem expor muita pele. Mas desta vez estou pronta para tudo. Natações, exposições, vendas, fotografias... Entende? Acumular experiência e capital são de extrema importância. De forma indulgente, cresceremos minuciosamente.
Muito bem, apenas uma melodia. Se me permite, esta será a cereja do festival. Não se preocupe, eu posso forjar espadas sagradas a qualquer momento. Pela luz, modo ofuscante! Não me limito apenas às espadas sagradas. Em minhas mãos, a sensação de liberdade e conforto. Me chamastes? Com precisão. Estava cansada de esperar. Atraímos. Orquestra! Como a chuva. Como uma estrela brilhará. Morte! Como o vento! Bem aqui! Oh, guardião! Fantasma nobre, liberar! Para o meu olho infantil dos confins mais distantes. Tendo acreditado em você, tendo admirado você, siga em frente. As estrelas constantes que habitam meu peito. Hope you cannot. Esse aqui, não é? Calé, voa! O pulsar do dragão vermelho! Xaxá, xaxá! As praias de verão são agradáveis, não é? O pôr do sol é realmente lindo! É uma pena, mas este é o fim, mestre. Da próxima vez, nossos inimigos cairão primeiro. Dói o dobro do normal. A classe Berserker é bem problemática, não é? Já acabou? Não, não sou como ela. Ter calma e compostura é o que faz ser quem eu sou. Então vou recuar imediatamente. Estás a lutar? Ótimo. Acompanhar-te-ei. Pela chama, modo intenso! Tudo bem. Que o ato de salvação ocorra mais uma vez. Linha de lei, armamento de incineração. Lança sagrada da tábua redonda. Espadas da salvação, lança de oração. Por meio disso, torna-se a luz que fugará o pecado. Hope you will, Camelot! Bom trabalho! Estava cansada de esperar. Com precisão. Me chamaste? Portões de Avalon! Morte! Totsukama Tsurugi! Oh, guardião! Mr. King? Portões de Avalon! Como a chuva! O pulsar do dragão vermelho! Tal melodia ressoará em seu coração. Atraiu-me! Bem aqui! Com um golpe, parta-o! Como uma estrela brilhará! Cuidado! Um alerta de tsunami? Me chamastes? Me com precisão. Os feitos do santuário. Jaz aqui. Este aqui, não é? Qual é? Voa! Castelo de Ferro Negro. Obras do santuário. Mesmo que a tábua redonda esteja vazia, a lança sagrada perpetuará. Mesmo de longe do paraíso,
O conto de fadas da salvação será cumprido! Foi divertido? Que bom ouvir isso! Eu também me diverti bastante! Atendi às suas expectativas? Eu ainda posso lutar, então. Me chame se precisar continuar. É ótimo saber que sua bela aparência nunca muda. Você diz? Fico agradecida por receber tais elogios. Sim, por favor, se esforce ao máximo. Eu me refiro ao seu verdadeiro limite, entende? Após dormir por um longo tempo, me encontrei no mar de um país do sul. Fiquei aliviada quando consegui voltar para você a tempo. No fim, minha versão Avalon não era tão má quanto pensávamos. Meu look casual e o da Alice ficaram bons, mas... na praia, nada é melhor que usar o maiô da realeza, você não acha? O festival acabará eventualmente, mas por agora, quero esquecer o tempo e compartilhar minhas memórias brilhantes com você! Beleza! Hora de sobrescrever minhas memórias miseráveis de verão!